Bom pessoal, hoje é o nosso primeiro dia de autoajuda. Oi, meu nome é Xang e eu também tenho fobia. Oi, Xang. Eu tenho medo da letra A. Ah! Isso mesmo. E você, irmão? Oi, gente, meu nome é Cauê. Tenho medo de pedir desculpas. Quando eu era pequeno, minha Então, desculpa. Ah! Agora eu entendi, me perdoa, irmão. Qualquer tipo de desculpas não rola. Isso. E você? Oi, eu sou a Alicia. Oi, Alicia. Eu tenho medo de repetição. Ah, tem medo de repetição. Me desculpa por isso. E você, irmão? Tenho medo de climão. Não, exemplo. Agora quase foi. Beleza, gente. Acho que a gente precisa ir se ajudando. Gente, eu tinha avisado, desculpa. E você, tem medo do quê? Eu tenho medo das pessoas terem medo. Ah, entendi. Aí você late que nem um cachorro? Isso. Então vou apresentar pra você. Ela tem medo de repetição e ele de climão. Então vamos se ajudando, né? É que isso ele já falou. Desculpa. Caralho, esqueci. Esse daqui tem medo de desculpas, tá? Me perdoa. Não fala. Quando começou a acontecer com você? Quando eu era pequeno, eu usava a calcinha da minha mãe. Ah.